graças a você que tem nos dado a sua audiência, que tem colaborado conosco, nos assistido, compartilhado esse programa nas redes sociais. E nós só temos a agradecer, em primeiro lugar, ao Senhor Jesus e, em segundo lugar, a você que está aí sempre conosco. Mas olha, antes de começar esse programa, que está uma benção, eu quero dizer para você que hoje nós temos uma participação aqui maravilhosa do pastor William Ribeiro, que vai estar no segundo bloco contando um testemunho belíssimo. Então, não perca tempo, fique aí ligadinho, porque eu tenho certeza que o testemunho dele vai edificar o seu lar, vai tocar no seu coração. E se você também está passando por algum problema como ele passou e Deus o libertou, eu tenho certeza que o Senhor Jesus vai tocar no teu coração, vai te dar força, vai te dar fé e você também vai receber a vitória em nome do Senhor Jesus. Então fique ligadinho. Mas antes da gente ir para o segundo bloco, eu quero falar com você da revista Se Curtir, Compartilhe, Goste, que é um veículo de divulgação desse programa, desse ministério chamado Se Curtir. E olha, gente, a quarta edição da revista está com o Ministério Sarando a Terra Ferida na capa e tem feito bastante sucesso para a honra e glória do Senhor Jesus. Cada vez mais pessoas querem ser divulgadas nessa revista porque nós aqui trabalhamos de verdade. E você quer ver como nós trabalhamos de verdade? Nós fizemos um especial belíssimo onde todos os nossos cantores tiveram participações especiais. Então eu quero que você fique ligadinho e assista agora o especial Se Curtir News com Cristiane Tedes e o musical dela. Olá, queridos, estamos aqui diretamente do Quality Shopping. É isso mesmo, para mais uma super edição do programa Se Curtir, Compartilhe Gospel. E nesta edição, né, como eu já havia falado anteriormente, estamos fazendo a entrevista com os cantores que estão na revista, não é mesmo? E mais uma cantora abençoadíssima, essa minha amiga, amo de paixão, Cristiane Teles está conosco. Querida, que prazer recebê-la aqui. Igualmente, eu tô emocionada, viu, Tony? Você sempre me deixa assim, né? O que você tá achando do evento? O evento tá bem bacana, né? Muito. As pessoas aqui são abençoadas, as pessoas aqui levam o ministério a sério, né? São pessoas humildes, pessoas de exemplo de vida, né? Costumo dizer, são pessoas usadas por Deus e que tá tendo essa oportunidade aqui hoje, tá nesse evento maravilhoso. Legal, Cristiane, o que você está achando em fazer parte desta família, que é a Se Curtir, Compartilhe Gospel? Uma benção mesmo, não só para mim, mas para muitos que estão entrando e aqueles que já estão antes de mim e que vão entrar mais ainda, porque o Senhor vai mandar. Amém, com certeza, nós estamos crendo aqui, hein? Vem para cá você também que ainda não está conosco. Sabemos que a revista Se Curtir, Compartilhe Gospel tem o Top 10, né? Onde todos os cantores têm o seu trabalho divulgado em todas as rádios espalhadas aí pelo Rio de Janeiro, não é mesmo? Cristiane, já se ouviu no Top 10? Já, poxa, muito legal, gente. Foi tocando e as pessoas também foram falando, olha, tua música tá tocando lá, necessidade. Falei, glória a Deus. Ai, que bacana, é uma expectativa bem legal, né? Poxa, gente, porque assim, é ganhar almas, né? A música, ela tem esse poder. Como foi com Paulo e Silas, ó, trazer, tocar, porque assim, tem que ter a inspiração do Espírito Santo. Louvores tem que ser assim, pode ser comercial, pode, mas tem que ser espiritual também. Isso é verdade, é a pura verdade. Cristiane, muito obrigado pela sua participação, tá? Deus continue abençoando esse lindo ministério seu, tá bom? Tony, você já mora aqui no meu coração. Amém. Deus abençoe a todos. Revista Se Curtir, Compartilhe Gospel aqui. Você é divulgado de verdade. Temos que pedir misericórdia ao Senhor. Temos que ter fé nas coisas que não se vê. Temos que esperar as bênçãos que estão por vir. Temos que louvar e adorar.
revista-se, curtir, compartilhe gospel em seu evento, campanhas, festividades e congressos. Seja você um destaque no mercado gospel. Então, não perca tempo. Ligue agora. Operadora 21-98333-1488. 97-321-6143. Revista-se, curtir, compartilhe gospel. Aqui, você é divulgado de verdade. Estamos de volta e vocês viram que vídeo lindo que nós mostramos sobre a nossa associada Cristiane Teles, da revista Se Curtir Compartilhe Gospel. Viu que música linda que a Cristiane cantou no nosso especial de aniversário do programa? Então, você também pode estar participando de todos os nossos projetos, assim como a Cristiane Teles fez. Olha, gente, eu fiquei muito feliz com essa participação, porque a Cristiane também tem um testemunho belíssimo, assim como ele, que está aqui do meu lado, o pastor William Ribeiro, que, como eu prometi para vocês, está aqui hoje para dar um testemunho muito forte que vai edificar as nossas vidas. Tudo bem, pastor? Tudo bem. Como é que o senhor se encontra hoje, depois de estar com uma vida tão transformada, que a gente vai estar contando tudinho para vocês? Mas como o senhor se sente hoje, pastor, com esse testemunho tão forte que eu li aqui no seu release? Como que o senhor se sente hoje? Eu me sinto um milagre vivo nas mãos de Deus, né? É gratificante eu poder vir aqui no seu programa, ter tanto falado e agora chegado a minha pessoa, tendo essa oportunidade. É um milagre eu estar aqui hoje conversando com você e podendo passar alguma coisa para a juventude desse tempo que nós estamos vivendo. Para quem não sabe, o pastor, ele tem um testemunho forte, como eu falei, porque ele foi envolvido no tráfico, ele vai contar tudinho, mas eu quero dizer para você que a nossa sociedade hoje realmente leva os jovens aí por esse caminho que ele trilhou. Então, para a gente é muito importante o pastor estar aqui dando esse testemunho, porque eu creio que vai estar também tocando no seu coração aí, nessa, no coração dessa mãe que às vezes passa, né, pastor, por um jovem que está nesse caminho tão errado e que traz tantos problemas familiares. Então, eu queria que a gente começasse esse nosso bate-papo, o senhor falando um pouco da sua conversão, um pouco da sua vida, como foi, e da sua vida hoje com Jesus. Quando a gente fala de envolvimento com as drogas, com os tráficos de droga, o tráfico de droga, ele não inicia do nada. É assim, todo jovem começa com a embriaguez do sucesso. O que é embriaguez do sucesso? Ele vê que outros traficantes estão ali no poder, né, périco, e tem ao redor deles mulheres, elogios, o nome do camarada está sempre sendo citado. Então a criança vai crescendo, já vendo tudo aquilo ali, e se não tiver educação verdadeira dentro de casa, o carinho, o amor dos pais, e mesmo tendo, corre-se o risco da criança se envolver na criminalidade como eu. Meu pai morreu no crime, e diz a minha mãe que a minha avó falou que eu seria como meu pai, eu tomaria o lugar do meu pai era gerente geral do morro, e foi fazer um assalto e morreu. Então assim, foi meio que uma maldição hereditária que, graças a Deus, o Senhor quebrou da minha vida. Mas me diz uma coisa, pastor. O glamour, né, vamos dizer assim, é o que faz realmente com que o jovem ele queira entrar para o crime? Porque assim, mesmo crescendo na comunidade, nós sabemos que os jovens, eles sabem também, eles também têm aquela consciência de que aquilo é errado, não é verdade? Mas o senhor acha que o que mais forte leva os jovens a usarem drogas ou até mesmo querer um envolvimento, porque é uma diferença, né, de ser um usuário para realmente se aprofundar ali? Então eu queria que o senhor falasse um pouco disso. É só pelo glamour? É pelo dinheiro? É pela vida fácil que o tráfico pode estar proporcionando? Na verdade, assim, tudo começa, como eu te falei, com a embriaguez de sucesso. Porque ele quer tentar preencher uma lacuna que
que existe dentro dele. Eu, por exemplo, não tinha pai, então a minha desculpa é porque se meu pai morreu, na mão dos polícias, eu vou vingar o meu pai. Eu achava que iria vingar meu pai, porque eu não tive a oportunidade de conhecê-lo pessoalmente. E minha mãe, por ser uma pessoa que não tenha muito estudo, né, envolvida com me criar os meus irmãos, e a minha mãe trabalhava como faxineira, ia fazer uma faxina e vinha para casa, e eu via as crianças com um tênis da Nike, da Hadley, né, uma família boa, podia comer o que quisesse, ia jogar um fliperama, eles tinham videogame, tinha bicicleta, coisa que eu não tinha, e que eu achei que o tráfico de droga podia me oferecer. Então assim, quando se tem dentro da sua casa um espaço aberto, o tráfico acaba preenchendo. O mundo do crime acaba preenchendo. Por quê? Nós vemos aí, infelizmente, num país que nós vivemos, são poucas oportunidades. Então, se for dada essa oportunidade para um jovem hoje, ele tem que agarrar ela com toda a sua força. Começa com a embriaguez do sucesso e depois começa com o poder que ele quer ter. Algo fingido, algo, né, tenebroso, podemos dizer assim. E quando o jovem vai ver, ele já está preso. Ele começa só para poder se mostrar, ele começa só para poder se mostrar para a rapaziada que ele é o cara. Na outra semana ele já se envolve com a droga. Aí agora ele já não está no crime porque ele queria mostrar poder, porque agora ele precisa sustentar o vício. Depois ele pensa em sair, mas ele acaba perdendo uma carga ou dinheiro que pertence ao crime, agora ele tem que ficar para pagar. E assim, é um laço demoníaco mesmo. Aí quando ele paga o que ele estava devendo, que ele pensa em sair, o nome dele já está nas redes sociais, entre aspas, na mão dos policiais. Pessoas que já citaram o nome dele, e agora ele já não pode sair, porque agora ele está conhecido. E agora ele tem medo de morrer para a facção oposta dele, ou de ser pego pela polícia. E acaba se tornando um escravo da favela. Meu Deus, realmente é uma situação... Eu imagino as famílias que passam por essas situações... deve ser um inferno, né, a vida da pessoa, né? Porque realmente você ter um filho ou até um parente, um sobrinho que se envolva numa situação dessa é complicado. Mas o senhor acha que mesmo nessa situação toda, porque eu não entendo muito, né, dessa questão, porque graças a Deus na minha família nunca teve um problema como esse. Mas eu imagino o quão terrível deve ser para a pessoa que está passando essa situação. Mas eu fiquei sabendo que existe até um planejamento, porque às vezes a gente fala assim, o crime é organizado, mas realmente o crime é organizado. Eu acho que existe até mesmo realmente por trás disso uma administração, vamos dizer assim. É uma administração do mal, mas é uma administração. Porque eu fiquei sabendo que devido a muitas mortes de jovens que estão envolvidas no tráfico, eles praticamente adotam agora as crianças. Não sei se isso é verdade, talvez o senhor possa estar falando um pouquinho mais sobre isso, mas que eles já adotam as crianças com o intuito de prepará-las para que elas venham substituir essas pessoas que são mortas. Porque a vida, o senhor mesmo pode falar para a pessoa, é longa? É muito curta, né? É muito curta a vida. A verdade é que dentro da época que eu estava vivendo, não se tinha tantas crianças como se tem hoje. Porque antigamente, assim, o bandido não mostrava arma. O bandido era mais reservado. Hoje não. Hoje é aquilo, né? É a molecada querendo mostrar poder mesmo. Só o poder do Senhor Jesus. Mas olha, gente, o pastor também... Além de ter esse testemunho forte, que a gente vai estar continuando conversando com ele, vai estar falando mais um pouquinho desse testemunho, mas ele também é compositor e cantor. Então eu gostaria que a gente assistisse, antes da gente ir para o próximo bloco, um musical com o pastor que foi feito no outro estúdio. Qual é o nome da música, pastor, que o senhor vai louvar? Você Vai Sair Desse Vale. Então vamos assistir o pastor cantando Você Vai Sair Desse Vale. No próximo bloco nós vamos continuar esse bate-papo muito legal, porque ele ainda tem muito mais para falar para você.
ali, o teu Deus vai exaltar você. Não abaixa a guarda agora não, é hora de vencer. Não vê que uma plateia está de pé pra te ver cair e zombar da sua fé, da sua fé. Segue as lágrimas do seu rosto, o amanhã de Deus pra ti chegou. O choro dura uma noite, mas a alegria é o teu Senhor. Como profeta eu vim aqui dizer que hoje mesmo Deus vai exaltar você. Levante as tuas mãos pra receber. Você vai sair desse vale, em nome do Senhor Jesus. Vai sair desse vale, é só clamar aos pés da cruz. Vai sair desse vale, em nome do Senhor Jesus. Vai sair desse vale, é só clamar aos pés da cruz. No meio desse vale, o teu Deus vai exaltar você. Não abaixe a guarda agora não, é hora de vencer. Não vê que uma plateia está de pé pra te ver cair e zombar da sua fé, da sua fé. Segue as lágrimas do seu rosto, o amanhã de Deus pra ti chegou. O choro dura uma noite, mas a alegria é o teu Senhor. Como profeta eu vim aqui dizer que hoje mesmo Deus vai exaltar você. Levante as suas mãos pra receber. Vai sair desse vale, em nome do Senhor Jesus. Vai sair desse vale, é só clamar aos pés da cruz. Vai sair desse vale, em nome do Senhor Jesus. Vai sair desse vale, é só clamar aos pés da cruz. Vai sair desse vale, em nome do Senhor Jesus. Vai sair desse vale, é só clamar aos pés da cruz. É só clamar aos pés da cruz. E aí galera, eu sou o DJ Naldão e eu também curto o programa. Se curtir, compartilha. Valeu, abraço. Estamos de volta e você acabou de assistir o musical com o pastor William Ribeiro. Você vai sair do vale, desse vale, né, pastor? É sua composição, essa música? É, minha composição. E literalmente o senhor saiu daquele vale, né? Que o senhor... Vale tanto. Mas antes do senhor falar que o senhor saiu do vale, eu fiquei sabendo também, através do seu release, que o senhor esteve até preso.
Foi sim. Quando eu completei, foi 8 anos de vida de crime, né? E quando eu completei 18 anos de idade, eu lembro que eu fui numa favela transportar droga e tinha acontecido um cumprimento de uma revelação de uma irmã que tinha ido ali falando com os meninos que iria estourar uma bomba e que muitos poderiam ficar e poucos sairiam, né, daquela ocasião. Quando eu cheguei ali, o rapaz falou pra mim, a tia veio aqui, teve uma revelação, aconteceu o que ela falou, cara, vou embora. Eu fui embora com ele, aí ele encontrou a tia no caminho, essa tia olhou pra mim, eu já longe, ela gritou, assim manda te dizer o senhor, seu tempo no Egito acabou. Eu vejo você sendo preso, algemado com as mãos pra frente, entrando num carro branco. Deus manda te dizer que pro lugar que ele vai te levar, você só sai de lá quando tiver convertido. E eu vejo a prisão na tua frente. Eu quis questionar, né? Falei, mas né? Os outros só vêm entregar pra mim coisa louca, coisa que eu vou morrer e que eu vou ser preso. Isso aí já sabe, o bandido já sabe. Não, mas ela falou em 3 dias, você encontra o Senhor vai te prender e você só sai de lá, pastor. Pastor, eu particularmente, eu sou pedagoga, né? Sou educadora. Eu não acredito na transformação do sistema carcerário no nosso país. Eu acho que realmente uma pessoa com um problema, como o senhor teve em sua vida, só sai mesmo de uma prisão se for da vontade do Senhor Jesus, pela transformação. Porque pode até sair, como muitos saem, mas ele não sai como um homem de bem. O senhor acredita nisso? Que uma pessoa que está envolvida mesmo, se não tiver um encontro com Cristo, possa sair dali e ter uma transformação. Primeiro que a sociedade já não aceita. Primeiro que a pessoa sai, não tem uma restauração de vida, não tem um emprego, não tem oportunidades, porque já tem uma mancha em sua vida, né? Porque na palavra de Deus diz que aquilo que a gente planta, a gente colhe. Infelizmente, a pessoa plantou mal, então quando ela sai, às vezes ela tem até esperança de ter uma vida transformada. Mas ela não consegue porque, infelizmente, ela semeou aquele mal e ela está colhendo aqueles frutos. Então, no seu caso, o senhor acha que o senhor realmente saiu dessa prisão? Porque o senhor não só saiu da prisão, da cadeia, né, física, mas o senhor saiu da prisão espiritual. Então, conta um pouquinho pra gente sobre a sua saída da prisão. Bom, eu tô até escrevendo um livro que tem o tema Memórias de um Convertido. A verdade é, Márcia, tudo isso que você falou, o bloco de tijolo e cimento e areia não muda a vida do homem, para melhor não. Ao contrário, você chega dentro da prisão, um nerd, um bobão, e sai de lá um grande traficante. Por quê? Porque a probabilidade do envolvimento é maior. Porque também existe a lei da sobrevivência. Isso do aí, local. Isso aí. Então assim, você acaba que conhecendo pessoas como eu. Eu vou citar dois ou três nomes aqui que eu posso citar porque hoje mudaram. Por exemplo, eu andei ao lado do Polegar da Mangueira, lá dentro, do Lambari, do Jacaré, PT do Vidigal. Pessoas que querem hoje abandonar o crime, pessoas grandes que abandonaram o crime porque está vendo que o crime não dá mais. Porque conseguiram se deparar com a realidade e eles veem que não é só aquela prisão que eles estão ali, como a senhora falou aqui, de areia e cimento, mas a prisão é espiritual. Hoje o Adão de Bigado, que era um dos maiores assaltantes do Rio de Janeiro, pastor, se converteu. O Polegar da Mangueira, em pouco tempo agora, acabou de sair da prisão, foi pro Afro-Reg, eu evangelizei ele lá dentro da prisão. É um camarada que confia muito na minha pessoa, porque ele viu quem eu era e viu quem eu sou hoje. E ele chegou até mim e falou, eu quero ser como você, eu quero mudar. Então, quando saem pessoas desse meio, e eles enxergam que não é a prisão, que não é a cadeia, ao contrário, o sistema carcerário faz com que você piore a sua situação de vida. É você que tem que decidir qual escolha você vai ter quando chegar aqui fora. E quando chega aqui fora, você encara desafios que chega a ser insuportáveis. Por quê? Você bate numa porta como eu bati várias vezes em portas, enquanto eles não liam o meu histórico, o meu antecedente criminal,
sorriam para mim, mas quando eles pegavam meu antecedente criminal e liam, tem-se uma resistência. Acaba entrando uma pedra para a oportunidade que você teria de recomeçar a sua vida por causa do teu passado. Mas é justamente porque todo mundo, a sociedade já sabe que o nosso sistema é falho, que não recupera. Então as pessoas têm medo realmente de empregar, de colocar uma pessoa que foi envolvida num crime, né? Ou na sua empresa, ou até na sua casa, vamos dizer assim, no caso de uma senhora, né, que queira trabalhar como empregada doméstica. Então a gente tem que até entender também a questão da sociedade, porque o nosso país, ele não tem um sistema que, de recuperação, como o senhor falou, só piora, cada vez mais só piora. Mas, graças a Deus, o senhor encontrou o Rei dos Reis. Então o senhor foi evangelizado dentro da prisão, praticamente, né, pela irmã. Não, a irmã me entregou antes de eu ser preso. E dentro da prisão tem uma história até que é engraçada, porque, como eu te falei, lá dentro você tem a probabilidade de crescer. E assim, as pessoas me faziam proposta de dia, eu falava que queria que quando eu saísse ia assumir um morro lá fora. Mas quando eu ia dormir na madrugada, tinha um irmãozinho que já tinha aceitado Jesus, que ele sempre batia na minha comarca e falava: você só vai sair daqui o dia que você começar a clamar. Você só vai sair daqui o dia que você começar a clamar, porque você sabe que Deus tem uma obra com você aqui dentro. E foi daí que surgiu o meu primeiro louvor, minha primeira canção, que tem por título Deus Eu Te Clamo. Foi de joelhos dobrados na madrugada, falando com Deus, em lágrimas. E assim, eu mesmo cheguei diante do culto que estava tendo. Lá eu já não aguentava mais, a minha alma parece que estava sedenta, com fome. Eu larguei tudo, ninguém entendeu nada, me chamaram de maluco, os caras falaram que eu estava ficando meio doido na cadeia. Os caras falaram: pô, você, eu tiroteio lá fora, o camarada que tem disposição para poder assumir, boca de fundo, está se rendendo, dobrando o joelho diante de homem. Eu falei: não, meu amigo, eu estou dobrando os joelhos hoje diante de Deus, porque eu não aguento mais essa vida. Não adianta eu ser uma coisa de dia e de noite, eu estou lutando contra o anjo de Deus. E caí de joelho em pleno culto, chorando, e daquele dia para cá, graças a Deus, a minha vida mudou. Amém, pastor. É muito forte o seu testemunho, e hoje o senhor é compositor. Boa tarde. Canta, né? E o CD tá no forno, né? O CD tá saindo aí, tá? Daqui a pouco já tá. E fala um pouquinho desse CD, assim, como é que vai vir esse CD, assim? São todas as suas composições, o senhor tá também pegando composições de outras pessoas. Fala um pouquinho. Pra te dizer a verdade, assim, eu até gostaria de pegar composições de outras pessoas. Mas eu faço louvor toda hora. Eu tô andando na rua, pego o telefone, celular, gravo. E aí, todas as canções que estão no CD são minhas. São todas relatando a minha história e incentivando os jovens a sair da vida que eles estão vivendo para um novo caminho, que é o caminho de Cristo. Então, o maior objetivo do CD e do louvor é realmente a evangelização. Porque o senhor também é pastor, né? Isso. E congrega em qual denominação? Igreja Pentecostal, Ministério Coluna de Fogo. E esse CD, o senhor já está gravando, está perto de sair? Como é que está o processo? Já está pronto, eu vou começar a duplicar agora para colocar no mercado, né? Para que o povo possa ter aí a liberdade e mais perto deles de comprar esse CD. O objetivo é fazer com que a mãe acredite que ainda há solução para o filho. Por isso é o tema do CD, você vai sair desse vale, porque tem tantas pessoas no meio de um vale. E Deus falou comigo: meu filho, você vai sair desse vale. Eu lembro que eu fui fazer a primeira proposta para as pessoas: pô, deixa eu trabalhar, me dá uma chance. E as pessoas fechavam a porta na minha cara. Aí Deus falou comigo: meu filho, você vai sair desse vale. E foi aí que eu comecei a compor essa canção, que já está até inclusive na boca do povo. O povo está cantando, o povo já está adorando. E assim, estamos só aguardando mesmo para sair para o povão. Já tem casa. Amém, pastor. Olha, nós estamos chegando ao final do nosso programa e eu queria que o senhor desse uma mensagem para essa pessoa que está em casa, que está vivendo essa vida, ou até para aquela mãe que está desesperada, por aquele parente que está desesperado. Então eu queria que o senhor direcionasse agora uma palavra de fé para essa pessoa, de coragem, porque assim como o senhor foi liberto, restaurado pelo poder de Deus, existe uma esperança, e nós sabemos disso. Mas talvez essa pessoa, ela ainda não tenha sentido dentro de si própria que ela pode lutar, que ela pode pedir ajuda do Senhor, que Deus vai restaurar a família dela. Eu queria que o Senhor falasse diretamente para ela, para essa pessoa,
e dessas suas considerações finais. Eu quero falar com você, mãe, que ainda está acreditando que o seu filho vai mudar. Continue. Eu lembro que eu estava com 13 anos de idade, fui levado para o alto do morro por alguns homens que colocaram um fuzil na minha cabeça e disseram que naquela noite eu ia morrer. Eu quero dizer para você, mãe guerreira, que como a minha subiu o morro, não sabe ler, não sabe escrever, mas uma coisa ela tinha fé. Ela subiu lá em cima, me puxou da mão dos camaradas que ia arrancar minha vida e lutou, porque Deus disse que teria uma promessa de fazer com que eu rodasse os quatro cantos da terra. Hoje, com bondade e misericórdia, eu rodo os quatro cantos da terra para dizer também para você que o seu filho também vai girar os quatro cantos da terra pregando a palavra de Deus. Não acabou, não chegou o seu fim. Deus pode até fazer com que o seu filho sofra e sinta-se aprisionado, mas vai ser para a glória dele. O salmista diz, foi bom ter sido afligido para ter conhecido os estatutos de Deus. Deus vai trazer o que é seu para dentro da sua casa e a tua história nunca mais será a mesma. Que Deus te abençoe. Amém. Graças a Deus. Muito obrigada, pastor, pela sua visita aqui no programa. E todos nós fomos muito impactados aqui pelo seu testemunho. Que Deus abençoe seu ministério. Tá bom? Amém. Com prazer. Gente, é isso aí. Olha, esse programa está aqui para abençoar os ministérios. E você que quiser participar também do programa Se Curtir, Compartilhe e Gospel, é só você estar entrando em contato com a nossa produção através do telefone e do e-mail que está aparecendo aí na telinha. E vem aqui, venha contar seu testemunho, venha louvar, venha glorificar o Senhor Jesus através da sua vida. Eu quero deixar um beijo todo especial para todos vocês, para todos os nossos parceiros, todos os colaboradores, todos vocês que estão sempre nos assistindo, que estão sempre curtindo e compartilhando tudo aquilo que a gente faz com tanto amor e carinho para você. Mas, antes de terminar o programa, vamos ficar com um musical do pastor que foi feito no outro estúdio, com a outra música que em breve estará também nesse CD que vem por aí para abençoar as vidas. Um beijo e até a próxima. Olhe para o meu estado agora, passando por muitas vezes, noite em claro sem dormir na prisão. Aprendi a te adorar, julgado por um juiz, Senhor, vim parar nesse lugar. Sofrimento da minha vida, ó Deus, hoje me fez entender o quanto errei no mundo pra depois te conhecer, ó meu Pai. Como Paulo na prisão clamou, também imploro teu socorro, de joelhos eu estou, pois a sociedade me julga, ó Deus, e se levantam pra dizer que se o homem errou uma vez, na prisão vai ter que apodrecer, como o cego em Jericó, em meia multidão clamou. Também imploro teu socorro, dá-me uma chance, meu Senhor. Só Jesus julga com reta justiça, pois para um homem que errou, ele vê solução ainda. Só Jesus pode lhes dar a salvação e amor. Perdoou os meus pecados e a minha vida
Ele transformou. Muitos falam de amor, mas não sabem o que é amar. Eles dão só pra quem tem, de quem não tem ainda quer tirar. Só pode falar de amor quem teme ao Senhor. Só pode falar de lágrimas quem um dia já chorou. Só falar de esquecimento quem um dia já foi esquecido. Só fala de amizade e quem um dia já teve um amigo. Só falar de abandono eu sei quem já foi abandonado. Só fala de prisão quem já foi aprisionado. Só Jesus julga com eta justiça, pois para o homem que errou, ele vê solução ainda. Só Jesus pode lhes dar a salvação e amor. Perdoou meus pecados e a minha vida ele transformou. Julga com reta justiça, pois para o homem que errou, ele vê solução ainda. Só Jesus pode lhes dar a salvação. Perdoou meus pecados e a minha vida ele transformou. Compartilhamos o programa, se curtir, compartilhe.